coração de fortaleza. Sabem que pulsa dentro dele uma certeza, uma batida, um tic-tac diferente. O coração da gente é um coração de fortaleza. É a história de um povo lutador que nunca desiste, sabe o seu valor. Sarto sabe, sabe de verdade. Ele conhece o coração dessa cidade. Desde menino ele viveu o dia a dia da realidade da periferia. E foi assim que tudo começou, a história de um homem que virou lutador. Sarto vai fazer, Sarto vai cuidar, Sarto vai trazer mais luz e esperança. É com fé que a gente avança. E um caminho Sarto enxergou para ajudar muito mais a sua gente. Por duas vezes se elegeu vereador da Câmara Municipal, ele foi o presidente. Por sete vezes deputado estadual, pelo bem de Fortaleza, nossa capital. Sarto ajudou a fazer, Sarto ajudou a mudar. Sarto sempre presente, o trabalho não pode parar. Seguir em frente junto com a gente. Seguir em frente junto com a gente. Com mais saúde e moradia de verdade. Inovação, educação de qualidade. E Sarto vai, vai seguir em frente. Seguir em frente junto com a gente. Com areninha pra toda a comunidade. Segurança, emprego, mais mobilidade. E Sarto vai seguir em frente. Vai seguir em frente. Vai, vai.